Get my damn life on track. Bitch, I fucking love. Let's see that bloody drop. Pop to the knock till my heartbeat stop. Stop for the stage till the fucking earth. Qual é, rapaziada? Satã aqui pra como? Trazer pra vocês hoje o baque que teve contra a Sky TCA, rapaziada. E como sempre, né? Sky wins, não tem como. Deu 4 horinhas de cal no baque. Os moleques roncaram pra caralho pra nós. E como? Perderam os moleques por rapaziada. Você não tem noção. Pra vocês terem noção, o criador da família mandou bandeira branca pra nós. Pediu arrego, tá ligado? Peidou baixo pra nós, rapaziada. Que tá sendo massacre. Olha o bagulho aí. Vou começar com isso da bandeira branca logo pra você ficar como? Em choque, logo, olha aí. Salário mínimo pago pra puta. Falei, baby, vem, vem, naná. Hoje posso tô pique Neymar. Foca na bitch, foi maracanã. Brotei na festa. E como, rapaziada, se vocês ainda tiverem dúvida se esse Xaldre é o fundador da família, tá ligado? Entre lá no servidor deles, ele tava com um carguinho lá bonitinho. Tem um hack disso, eu vou mostrar pra vocês. E agora ele mudou o nome dele, tá ligado? Acho que ele faliu com a família, acabou a família já. E é isso, rapaziada, como vocês viram aí, ele era sim o fundador da família, tá ligado? E como vocês podem também ver, viado, no hack tem lá o LZ. Anota esse LZ, LZ como fundador da família também. Anota o nome LZ, que vocês vão entender mais tarde. Já aproveitando a deixa do LZ, vou mostrar pra vocês aqui que o moleque é uma merda. O moleque tipo é um muito merda, rapaziada. Muito merda mesmo, que até o próprio criador da família dele falou que ele não era mais da família, velho. Tirou a tag dele ao vivo, tá ligado? Eu tenho salvo tudo isso e eu vou mostrar pra vocês também, já deixando aí. Como vocês podem ver aqui, ó, o Antares também, ele tava com a tag TCA, tá ligado? Ele era TCA, a gente foi cobrar ele porque ele roubou os bagulho da Sky. Antes disso, ele era da Sky, aí pulou pra TCA. Só que quando ele pulou pra TCA, ele roubou todos os bagulho. Todos os cargos, todos os bagulho, tá ligado? Todos os banners, que a porra do servidor tava lá, menor. Ele roubou tudo. A gente foi cobrar ele e a porra do LZ que tava roncando pra caralho. Aí o Xaldre lançou que ele não era mais da família, tá ligado, rapaziada? Ele não era mais da família e não tava nem no servidor, como vocês podem ver aí, ó. O moleque é um merda, foi rejeitado pelas duas famílias, moleque. É um merda, olha essa porra, menor. Caralho, rapaziada, muito merda mesmo. E agora eu vou deixar pra vocês como aqueles hack da gastação, né, viado? Só gastação braba lançando no baque. Então já aproveita, já abaixa aí o som, que vai tá alto, tá ligado? Vai tá estourado. E já tá como? Tá com aquele likeão. E é nóis, rapaziada. Tamo junto, até o próximo baque. Bora, Lizinho, tá vagabunda, moleque, não para, não, igual a puta, eu vou lá, não para, não, Lizinho, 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 eu v
tá maluco, agora tá dar pra boca, não sei se dá pra cantar dançando, vai se fuder. Bora ele sim, tá vagabundo, moleque tá pensando com o gato, entrando na mão, tá pra frente, se dá pra bater a cabeça, um chão, dá pra boca. Bora ele sim, tá vagabundo, vai tomar cuidado, se dá pra tomar, tá na cara, pensando com a mãe, gritando em inglês, se dá pra ficar a boca, se dá pra moleque andar pra frente, se dá pra boca. Bora ele sim, bora tá dar puta, moleque desce, dá pra ficar, desce, vai ficar a boca, ele vai no canto, tá pra chuta, se dá pra ficar a boca. Bora ele sim, vai tomar cuidado, dá pra ficar, bora deixar a mãe, que dono, dá pra pegar, que bicho, não, se dá pra ficar, se dá pra ficar a boca, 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 bora Elisinho, você não tá lançando um pouquinho, tô com a puta, cala a boca. Deixa de cabeça, fica pra mim, moleque, eu tô estando pra ter a cabeça, tua mano, chama gritando de doido, tô com a puta, cala a boca, Elisinho. Cadê você, não tem que dar pra ficar a puta, cala a minha mulher, eu tô com a puta, daquela boca, Elisinho, tô com a puta, moleque, muito feio. Vai tomar na cum, bora Elisinho, tô com a puta, moleque, muito feio, tô com a puta, não me cai, eu não quero, tô com a puta, deve ficar a puta, deve ficar a puta, Elisinho, tô com a puta, você tá lançando. Vai tomar na cum, bora Elisinho, tô com a puta, você não tá lançando um pouquinho, tô já sério, vai tomar na cum, tô com a puta, tô mandando pra caramba, uma puta, tô com a puta. Bora aí, tô fudado por causa dele, se dá pra gás, não deu, se dá pra moleque, muito frente, deixa 30, não deu, se dá pra boca, ele tá fudado por causa, não sabe, a toma na cum. Bora aí, tô afinando, moleque, todo calor dá pra gás, eu tô rapaz, tô andando pra gás, igual a puta, fudado por causa, boca, ele tá fudado por causa, não sabe, a toma na cum. LZ morrendo igual a puta, fudado por causa, só tem dia, só tomando tapa na cara, igual a puta, vai acompanhar até amanhã, agora tô fudado por causa, boca, ele tá fudado por causa, você não sabe, não sabe, tô fudado por causa, deixa eu me estrepo, ele tá fudado por causa, boca, bora aí, tô fudado por causa, deixa eu suposto, ele tá fudado por moleque, tô estando pra fazer posto, tirando a tua mandando morta, padre, acabou de eu entrar com a blusa, vou dar pra ficar a boca da mãe, meu anjo, eu peço a pôr de 5 segundos, eu vou dar pra ficar a boca, eu vou dar pra ficar a pessoa no check seu fone, bora Elisinho, eu vou
filho da puta, mano. Teu bicho parece uma porra silenciador, tá já trocando, já atirando pra cima, parecendo piu-piu-piu aí, teu filho da puta, cala a boca, mano. Bora dizer, teu filho da puta, tirando piu-piu-piu aí, teu filho da puta, cala a boca, fazendo minha, comendo a porra do seu padre com a mãe, teu filho da puta, cala a boca, mano. Pensa a porra do piu-piu aí, teu filho da puta, cala a boca, mano. Bicho no silenciador, parece uma porra piu-piu, a tomando a porra, mano. Piu-piu da porra de Anderson Neves, aí, teu filho da puta, comendo essa bonita, teu filho da puta, não deixa pra entender, teu filho da puta, cala a boca, de gostar, o cara de lançar, a tomando a porra, tá apresentando a mãe, tá porra piu-piu, da Anderson Neves, teu filho da comendo a tua mãe, já fala com a bicha, deixando a porra do silenciador, tirando pra cima, menor, com a porra da tua corrente, teu filho da puta, cala a boca, bora dizer, teu filho da puta, cala a boca, teu filho da puta, não deixa pra entender, teu filho da puta, cala a boca, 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 vai tomar na conta da puta, cabo de lançando, da puta, cabo de estar louca de lançando. Vai tomar na conta da puta, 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 bora dizer, teu filho da puta, cala a boca, moleque, tá pegando da terra, pra dizer, só mandar teu tamanho da mão, pra pegar a porra, 7 segundos, só cala a boca, bora dizer. Vai tomar na cum, bora dizer, teu filho da puta, cabeça no suco inglês, moleque, teu bicho não dá pra ser a tua mãe, na mão, pra cair com o coração da lambucha, teu filho da puta, não vai na puta, você bicha, bareia, cara, tua voz, então de jeito, teu filho da puta, a boca, vai tomar na cum, bora teu filho da puta, cala a boca, se não, teu filho da puta, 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 cala a boca, eu já cala a boca, bora, vai tomar na cum, vai se fuder, teu filho da puta, eu vou gastar TCA agora, vai tomar na cu, TCA banho de puta desgraçada, não é que a TCA é boa puta, TCA banho de vagabunda, filho da puta, TCA dando tapa na cara, TCA, bora TCA, tô filho da puta, desmonta agora, tô filho da puta, vou comer tua bunda, bora TCA banho de puta desgraçada, moleque, tô dizendo, não vai tomar na cu, tô filho da puta, banho no cabelo, tô filho da puta, cala a boca, bora TCA, tô filho da puta, cala a boca, TCA, tô filho da puta, cansa lançando, vai tomar na cu, TCA, boa vagabunda, bora TCA, TCA, tudo puta, bora TCA, vagabunda, TCA, puta, vai tomar na cu, bora tá respirando, moleque, tô no calo, dá pra gastar, dois filho da puta, cala a boca, bora banho de TCA, tô filho da puta, moleque, todo mundo tá de mapa, eu saio tudo calado, vai tomar na cu, dando tapa na cara, todo mundo, agora tô vindo da maluca, agora tô filho da puta, cala a boca, TCA, banho de puta, tô filho da puta, vai tomar na cu, bora TCA, de puta, tô filho da puta, cara, filho da puta, moleque, tô estranho, bater a cabeça, tô vando, chana, gritando de doido, tô filho da puta, cala a boca, bora TCA, de puta, tô filho da puta, cara, moleque, lançando, tô filho da puta, moleque, não lança, vai tomar na cu, vai tomar na cu, cadê o moleque lançando a praia, gasta de dentro da puta, TCA, tudo puta, bora TCA, de puta, tô filho da puta, filho da puta, mano, tapa na cara, filho da puta, moleque, tô chana, eu tô entendendo, filho da puta, cala a boca, o moleque tá na calma, tá de uma puta, sai da calma, chega da calma, tá de uma puta, sai da calma, tô filho da puta, vai tomar na cu, tô filho da puta, vai ter que girar da porra da minha calma, tô filho da puta, eu vou massacrar você até amanhã, bora tô filho da puta, cancelando, tô filho da puta, vai tomar na cu, desgraçada, mas é muito frio, tô filho da puta, eu vou massacrar você, vou esquitar da porra da minha calma, vai tomar na cu, bora tô filho da puta, vai tomar na cu, tô filho da puta, moleque, tá preso na porra do sofá da tua mãe, dando uma volta, tá com a porra da cirurgia, bareca pra cabeça, filho da puta, cala a boca, bora absurdo, tá preso na porra da rua, entrou com o filho da puta, mano, dando uma volta, tá preso na porra do rolamento, uma porra da tua mãe, dando uma volta, tá preso na porra da puta, bora absurdo, vai tomar na cu, tô filho da puta, moleque, muito frio, deixa pra entender, filho da puta, buga, deixa o cara que se lançando, tô filho da puta, buga, filho da puta, buga, filho da puta, vai tomar na cu, bora absurdo, deixa pra entender, filho da puta, buga, filho da puta, mano, tá na cara, uma puta, filho da puta, buga, filho da puta, vai tomar na cu, tô filho da puta, vai tomar na cu, tô
esse puta bando de filha da puta vai tomar com conta da África do sonho retar, presidente da presa, de estar onde a morrer e traz da puta da boca. Bora, mano. Teu filho da puta, mas todos estamos a filha da puta pra cabeça, tava no chão e dando de doido, da puta da boca. Bora, absurdo, mano. Cadê você não tava pra cá, ajudando o filho da presa, mas velho, cadê o filho da presa, tô ajudando a puta da minha casa, filho da puta do sonho retar, tô da puta, cala a boca, mano. Bora, absurdo, mano. Também de dando de doido, filho da puta, mas tava cá, ajudando o filho da puta. Cadê a porra do Arizinho, filho da puta, mano? Bora, Arizinho, vou filho da puta, cadê o moleque? Se filho da puta, mano. Bora, tem esse puta, mano. Bande puta, desgraçada. Vai tomar na cu, vai ter que pegar da minha calça, para com o que tá, cara, essa vagabunda. Vai tomar um, cabeça de mundo compressor, tô filho da puta, cabeça não vai ficar pensando todo mundo dia dele, tô filho da puta, boca, mano. Benção de régua, tô filho da puta, benção de prática, puta, fudeu no filtro aí, tô filho da puta, boca, desgraçada, calma, goma na porra, vai, onde desgraçada, vai tomar na cu. Bora, bem sujo. Tua mãe jogou muita porra, das LL na sala de jantar, tô filho da puta, caindo pro chão, tô filho da puta, boca, boa, tô filho da puta, desgraçada, vai tomar na cu, tô filho da puta, desgraçada, vai tomar na cu. Bora, gente, tô filho da puta, moleque, tô morrendo na fila, gastando, filho da puta, quando eu vou filho da puta, boca, desgraçada, moleque, muito filho, deixa pra gente, deixa ficar boca, desgraçada, cala a boca, bora, bicho, mudo, vai tomar na cu, tô filho da puta, cadê o boneco lançando, tô filho da puta, mantém ela, ganha uma puta, filho da puta, cala a boca, bora, bicho, mudo, cadê lançando, tô filho da puta, moleque, vai ter que ir da minha cara, tô filho da puta, vai tomar na cu, não tá na tua cara, já bateu, tô filho da puta, essa lançando, tô filho da puta, cala a boca, vou lançar o real, cara, xingou, tu vai ficar maluco, agora tô filho da puta, cala a boca, tô filho da puta, cadê o moleque lançando, tô filho da puta, cala a boca, bora, moleque, tô maluco, tô filho da puta, desgraçado, vai tomar na cu, tô filho da puta, cala a boca, bora, tô filho da puta, essa lançando, pega, a gente tô filho da puta, cala a boca, tô filho da puta, dá muita merda, agora quer dizer, dá pra ficar a boca, vai tomar na cu. Mas se fuder, tô filho da puta, cabeça do tamanho, dando morta pra trás, tô filho da puta, bater na cabeça, eu tô lavando no chão. Cala a boca, bora, bicho, vai tomar na cu, tô filho da puta, tá boa, tá tamanho, vai o seu parar quando a porra da pele, moleque, tá na minha calma. Vai tomar na cu, bora, bicho, vai tomar na cu. A gente tá no bike aqui agora, acontecendo agora. A piranha do Antares não quer, ó, não quer gastar comigo, rapaziada. Ele não quer gastar. Veja, ó, vê essa porra aqui, ó. Tô indo cobrar o moleque, sabe por quê, rapaziada? Esse moleque fez, ó. Pegou os bagulhos do servidor lá da minha família, menor. E roubou e botou pro dele, menor. Olha essa porra. Menor desgraçado, viado. O roubo foi porra toda, parceiro. Olha. Não quer, ó. Não quer, ó. Ó, essa porra. Moleque não quer, ó. Moleque é um merda, rapaziada. Antares aí, ó. Vai tomar no cu. Só tô cobrando o moleque porque ele tá com a tag da porra da TCA e é back, moleque. Então quem tiver, vou matar. Foda-se. Tô esperando a porra do LZ. O LZ falou que ia relogar aqui, ó. Vou relogar. Dê essa porra, rapaziada. Cadê? Moleque apagou, não é possível. Não é possível, filha da puta. Aqui, ó. 3h23, aqui, ó. O moleque falou, ó. 3h22 da manhã. Vou relogar. Ah, é, eu mandei aqui, ó, vai relogar 3 vezes. 3h23 da manhã. O moleque ainda não voltou. Já foi 10 minutos, rapaziada. 10 minutos, o moleque não voltou. É uma piranha. E eu tô dando um hack. Vou postar essa porra toda. Vão de vagabundo. Dos filha da puta. Tá tudo fudido. Ah, aí, moleque, só tem esse desgraçado aqui gastando, ó. Só tem esse vagabundo aqui, mano. Tudo fudido. Ó, mutado. Um quitou. Um relogou. Foi e não voltou mais. Outro mutado, caralho, rapaziada, porra, não tem como, é a tropa, porra, é a tropa, a equipe, porra, tá maluco? O menor tá brabo, parceiro, é isso, vai tomar no cu, porra, bando de piranha do cara da TCA, TC puta aí, ó, tudo pau no cu, vai tomar no cu. I ain't got the time, you know.